Comemorar 70 anos de fundação não é para qualquer um. A nossa gratidão está tão evidente com um sorriso estampado no rosto. Com a visão de educar para a comunidade, a Escola Coração de Maria foi fundada no ano de 1949 em União da Vitória. Desde então, ela tem a nobre missão de ministrar a educação para os filhos da região sul do Paraná e norte de Santa Catarina. Tendo como base os valores cristãos, estamos sempre evoluindo para acompanhar uma sociedade em constante transformação. Convictos dos desafios atuais, prezamos sempre pela valorização do ser humano. Para isso, temos investido em recursos tecnológicos, estrutura física e equipamentos de última geração. Tudo para deixar um ambiente mais agradável, amplo e seguro. Contamos com uma excelente equipe, comprometida com a missão e os valores da escola, prezando sempre pela organização e seguindo à risca nossa proposta pedagógica de educar o coração humano, formando o aluno cidadão responsável, criando pensadores para o futuro. A instituição oferece os cursos de educação infantil e ensino fundamental 1 e 2. Além do currículo normal, desenvolvemos atividades extras para estimular os alunos a conviverem em sociedade e despertar o que há de melhor em cada um. Sendo assim, o Coração de Maria, como carinhosamente é chamada a nossa escola, vem ganhando reconhecimento e a valorização da comunidade dos pais, não só de União da Vitória, mas de toda a região. Seguimos educando o coração humano para a vida, a justiça e a fraternidade, enfrentando os desafios da sociedade moderna e avançando com toda a experiência que adquirimos nesses 70 anos. Escola Coração de Maria. De geração em geração, educando com o coração.